Vamos olhar para o desenvolvimento, para a melhoria dos nossos índices educacionais, de saúde, e vamos deixar um pouco assim, a minha Secretaria de Fazenda um pouquinho de lado, porque agora é uma hora de reconstrução. Então a gente sai do foco para ir para o foco para o cidadão em especial. Vai ser um governo olhando para o futuro.